nuestras vidas. Corações, vai insurecido.
eliminado. Fogo cura. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Aparecimento de dragões a cada 6 minutos na região sul. Você os mata e eu continuo. Sua equipe destruiu um inibidor. Inimigo foi eliminado. Ah.
Foi eliminado. Invencível. Neutralizado. Foi eliminado. Um aliado foi eliminado.
Um aliado foi eliminado. Sua torre foi destruída. Yeah.